vivo ao Festival Nacional da Canção. Cadê o Rafael Silva? Ao vivo de Eloy Mendes. Vai, Rafinha, rasga aí, meu filho. Saudade de tu, rapaz. Oi. Oi, Ademir, bom dia pra você, quase boa tarde, né, pra você, pra todo mundo que tá em casa, acompanhando o Alterosa Alerta. Olha, por aqui tá quase tudo pronto, porque pela primeira vez o Festival Nacional da Canção desembarca em Eloy Mendes. E olha, uma grande festa tá programada pra acontecer a partir de hoje, 1 da tarde, aqui na Praça da Matriz. E olha, pra falar sobre essa tão importante data, eu vou convidar a Natália, que é coordenadora do festival, pra poder trazer mais informações pra gente. Natália, boa tarde para você. Boa tarde, agora, olha, uma grande festa vai acontecer, sim, aqui, né? Hoje a gente vai ter os 10 finalistas, não, as 10 participações e amanhã mais 10. E aí, dessas 20 classificadas, vão 4 para Boa Esperança. Uma grande primeira vez aqui na cidade, sim, né, Natália? Sim, é incrível o festival. Hoje vai ter muita atração bonita, vai ter circo, vai ter ópera. Depois, às 9 horas, vai ter o festival, que vai ter os participantes. Então vai ser muito incrível. Bacana, obrigado, viu? Liberar a Natália, que ela tá correndo. Ademir, olha só. Daqui a pouquinho, a partir de 1 da tarde, nesse palco que tá aqui, começam as atrações culturais. Tem palhaço, tem música erudita, tem de tudo um pouco. É o palco mais democrático do Brasil. Aí quando der ali pelas 6:30 da noite, a gente dá uma pausa e volta às 9 da noite com a apresentação das 10 músicas classificadas. Amanhã a mesma coisa, a partir de 1 da tarde, muitas atrações aqui nesse palco, e às 9 da noite de amanhã, Demir, mais 10 músicas classificadas. Vamos conhecer as 4 semifinalistas aqui de Eloy Mendes, e além disso, vamos conhecer também as 2 músicas classificadas que participaram de forma online. Ao todo foram 10 músicas ao longo do festival que participaram de forma online. E amanhã, logo depois de tudo isso, tem grande show da banda Ira. Aqui nesse palco, a lendária banda Ira vai se apresentar aqui. Então eu quero fazer um convite muito especial a você, de Eloy Mendes, de toda a região, de Varginha. Vem pra cá a partir de 1 hora da tarde, que a festa tá garantida, viu, Ademir? Pra você, pessoal de Eloy Mendes, Rafael, ao vivo lá de Eloy Mendes, que bacana. Um abraço, pessoal de Eloy Mendes, acompanhando aqui o nosso jornal, viu? Obrigado!